Você já viu essas lareiras ecológicas e modernas e se perguntou: será que isso esquenta mesmo? Ela funciona com bioetanol e não precisa de chaminé. E sim, ela esquenta de verdade, viu? Elas são ideais para aquecer ambientes pequenos com estilo, sem fumaça nem sujeira. Além de prática, ela ainda ajuda na decoração da casa e é super segura. Quer ver o review completo? Clica no vídeo relacionado ou veja direto no canal que te contamos todos os detalhes sobre as lareiras ecológicas.